Boa noite, galera. Começou já a fogueira. Já o clima de São João. Ali o espelho já tá ali, já assamos o milho. Tem umas aqui ainda, ó. Tem umas ali. Ó. Tem um negócio aqui também, uma carninha de jabá, né? Já tem uma assada ali dentro. A carninha assada ali dentro. Já comemos. Tem mais. Deixa eu pegar a carne aqui. Aí. Ó. Carninha pra nós. Olá, ó. O Churrasquinho da hora na brasa. Da fogueira aí. Aí, ó. E a gente já comemos, Da nós já hora. comemos, viu? Eu vou dar uma voltinha, ó. Fazer um aí, ó. Quem gosta de fogueira, quem gosta do São João, aí o clima já chegou, viu? Sempre eu gosto de fazer minhas fogueirinhas. É bom, é tradição. Meu pai faz, eu faço. Tem uma galerinha aqui ainda à nossa volta de cima, conhecida como Cajá, né? Inhambu, Bahia. Gosta de fazer as fogueiras ainda. Valeu? Vou dar uma filmada, vou dar um rolê ali na praça. Dá um pausa aqui. Tem cana também, ó. Tem cana ali, ó. Eita, coisa boa, fogueira. Chega, tá quentinha. Chegou o tempo da pessoa ficar fazendo a fumaça. Olha ela. A minha parceira. Vou dar uma volta ali agora. Pimenta, quem gosta de pimenta, olha. Quem gosta de pimenta. Isso aqui é uma carninha. Um jabá passar no instante. Valeu, deixa o like, se inscrevam. Oi, Maria Lúcia. Maria Lúcia, para aí. Pera aí. Fala aí, manda se inscrever aí, deixar o like. Se inscreva, deixa o like No canal. no canal do meu tio Gil, tá bom? Como é o nome do canal? Gil da Barraca. Gil da Barraca. Coisa do interior. Coisa do interior. Aí, Maria Lúcia. Valeu, eu vou aqui fazer um vídeo. Tchau. Tá escuro aqui, galera. Deixa eu ligar a luz aqui da cadeira para dar uma clareada. Os farol de minha cadeira. Valeu? Vamos que vamos. Fazer um conteúdo aí para vocês. Eu não gravei mais. Não pode parar, né? Deixa aí, galera, o like. Se inscrevam. Compartilhe com a família. Grupo do WhatsApp, Facebook. Aí para a gente bater 1000 inscritos. Valeu. Vou dar um pause aqui, porque aqui tá barril para andar, tá escuro também. Eita, aqui tá cheio de buraco. Estamos chegando na praça. Olha o Tchuco ali, ó. E aí, Tchuco? Boa noite. Estamos chegando na praça. Não tem ninguém na praça. Tinha o mês de Maria, as crianças na igreja, a gente botando flores no altar. Boa noite. As crianças botando flores no altar, na igreja, mês de Maria. As menininhas, né? As criancinhas. Só que já acabou. Não tem ninguém. Aí, galera, a praça tá limpa, limpa. Tem poucas pessoas. Aqui. Tá aqui. Ali, ó. Também estão brincando na quadra. Acho que eu vou dar uma chegadinha lá. Pra ver se dá pra filmar um pouco. Valeu. Barril. Não dá pra andar. Dá pra filmar aqui não, porque é muito tombo esse meio fio aqui. Esses paralelepípedos bate muito. A casa do meu primo Wellington, baixinho. Ele não tá morando aqui não. Morando, eu nem sei onde é que ele tá morando. O Wellington, baixinho. E a residência dele. A igreja, como eu falei, ó. A igreja já acabou de fechar, a galera foi embora. Ali tem um cantinho do doce. Tem bolo. Cantinho dos doces. Olha lá, ó. Deixa eu dar pra vocês verem aí o nome. Né?
Ó, as gramas tá bonita. Também é inverno, né? Chovendo. Como é que não vai estar bonita? Graças a Deus. Tudo lindo, maravilhoso. Olha. Dá um pause aqui. Descer essa rampa. Filmar o menino jogando bola ali, batendo um baba na quadra. Ah, parece que o menino já parou de jogar bola. Estão só ali brincando, parece. Tô aqui meio de longe. Hoje não teve aula, parece que os professores estão em reunião. O colégio está quietinho, não tem ninguém. Não tem barulho nenhum. Tá fechado. Olha como tá a grama. Tava morrendo. Tá se recuperando, viu? Ó. Muito bom de ver. Cheguei aqui na quadra. Aqui na quadra eles só estão brincando, já acabou o baba. O mercado onde minha irmã Letícia trabalha. Meu amigo, meu primo Aguinaldo. Ó, ligeirinho, rapidinho. Só uma passagem. Olha. E aí, meu brother, beleza? Já acabou o baba, foi? Eu ia fazer um... tô fazendo... Começando ainda. Não começaram, não? Ah, não começaram ainda, não. As meninas ali, as torcedoras. Os meninos vão brincar ainda. Eles que não começaram a jogar ainda, não. A lua. Olha a lua como tá bonita. Dá pra ver direito, não. Tudo quietinho, só o grilo cantando. E aqui eu tô indo embora de novo. Indo pra casa, né? Aqui. Deixa eu subir a rampa aqui. A rampa subindo. Subindo a rampa. Subir pra casa. Esse é um pequeno vídeo aí. Deixa o like, compartilha aí, galera. Meus seguidores. Quem não é meus seguidores aí ainda, né? Aperta o dedo aí em inscrever. No joinha. Compartilhe. Valeu? Canal Ajuda a Barraca, coisa do interior. É nóis, um abraço. Fique com Deus todos aí.